certeza. E a minha também. Amanhã não sai não. Essa é a minha. A minha agora. Amanhã tem colete, deixa eu ver. Essa é a minha agora. A minha vou levar pra agora. Essa é a minha aí. Lindo, lindo. Vai levar pra Angola? A minha aí. Foi? Ah, Saulina, a minha. E o preço tá bom, viu? O preço tá bom. Olha aí. Só um minuto. Equipamento. R$5. Isso é de onde, fotógrafo? Achei ótimo. Isso é de onde? Aqui em Lima. Aqui em Lima, chegou quando aqui? Desde ontem. Desde ontem. Quantas fotos você vendeu já? Hoje eu vim só fazer um serviço aqui e depois amanhã só trabalhar e brincar, né? Porque eu só vou ficar até hoje, né? Porque hoje à noite eu tô viajando pra Fortaleza. Eu acredito que vou entregar aqui umas 200. 200 fotos? Muito bem feito. Qual o preço das fotos? R$5. Barato demais. Tem gente vendo essas fotos aí por R$10. Não aqui, em outro lugar. Pode olhar. Pega aí, senhor. Eu vou tirar com o senhor. O senhor tira a sua, o senhor tira. O senhor quer do galo sozinho, é? Quer do galo sozinho? Se quiser tirar. Cadê a outra? Uma dessa aqui, uma dessa legal. Concorrência é grande, né, senhor? O senhor quer só. O senhor quer. Não, concorrência é grande, né? É verdade. Mas se o senhor quiser só do galo, eu tenho aqui para ser mais rápido. Comigo, valeu. Ah, então tá bom. Eu não peguei ainda. Não, acho que já deu. Deixa eu ver. O senhor está desde que hora aqui na fila? Oi? Desde que hora você está na fila? Já deu uma meia hora. Meia hora para tirar uma foto com o galo. Galo deputado. Você é daqui? Então, né, meu? Não. O senhor da Bahia vai morar na França. Só de França. É só o carnaval aqui. Qual é seu nome? Antônio Carlos. Manda guardar aí que eu vou tirando a de todo mundo. Vai pro sertão. É só de quem? Isso aí, viu? Valeu, viu? É do aqui. É do rapaz, cadê ele? Ou então eu tirei duas dele, parece que ele tava não tava legal. Acho que eu tirei duas, deixa aqui. É não que eu tô com cinto. Eu depois dele, né? Senão ele veio que não era dele. Acho que essa é a sua. É uma forma boa de ganhar dinheiro, fotógrafo de Abreu Lima, tá aqui. O pessoal fazendo foto do galo e levando de lembrança pra cá. Você aí. Ele levou a minha. Esse é do rapaz de camisa verde. Esse aqui, camisa verde. Quanto a foto com outro rapaz também dele aqui? Quanto a foto? R$5. É R$2.000 agora, pode ser R$2.000. Vocês são de onde? Pará, Sul. Pará. Aracaju. Aracaju. Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Você é de onde?
tem graça não, eu sou daqui mesmo. Aracaju, você? Primeiro carnaval aqui? Você é daqui? Eu sou Olinda. De Olinda? De Olinda. Eu tô como guia aqui da galera. O que achou do galo? O galo tá muito legal, muito massa, cada ano surpreende, né? E essa galera vem pela primeira vez e se encanta. Quando vê o galo, dá vontade de ficar, não dá nem vontade mais de voltar. É. Primeira vez que você veio aqui? É não, segunda. Segunda é. Vez? Primeira vez. Desculpa, ok. Tá muito bom. Bom carnaval.